Pessoal, vem aí lançamento de filme espírita no cinema. Mais precisamente, 1º de setembro, vai estrear o filme espírita Predestinado, Arigó e o Espírito do Dr. Fritz. Para quem não conhece a história do Arigó, o que eu acho muito difícil, ele era um médium que fazia cirurgias espirituais incorporado pelo Dr. Fritz. Dr. Fritz, que era um suposto médico e teria nascido na Alemanha, mas logo cedo se mudou para a Polônia. Lá ele se formou em medicina com o próprio esforço financeiro e em 1914 foi convocado como médico na Primeira Guerra Mundial, onde ele desenvolveu formas de cura e práticas cirúrgicas e espirituais usadas nos campos de batalha, onde ele salvou muita gente e por ironia do destino, ele veio a desencarnar. Já o Zé Arigó era brasileiro, mineiro, da cidade de Congonhas, uma pessoa simples que com dificuldades estudou até terceiro ano, né, a terceira série do ensino fundamental, e não tinha qualquer conhecimento em medicina, mas incorporado pelo Dr. Fritz, utilizava facas e canivetes para extrair em rápidos procedimentos quistos e tumores. Os cortes eram pequenos se comparados às cirurgias feitas na época, muitas vezes menores até que o material retirado dali. E a sua fama e garantia de cura se espalhou, chegando até o exterior, onde começaram a chegar americanos, europeus, sul-americanos dos países vizinhos atrás de atendimento. Na época, Congonha chegou a estar ligada a Buenos Aires e Santiago, no Chile, né, por uma linha de ônibus direta e regular que levava e trazia pessoas desses países. Nos seus 20 anos de trabalho, ele chegou a atender 4 milhões de pessoas. Arigó é hoje conhecido como um dos maiores fenômenos mediúnicos da história. E falando sobre o filme, o Zé Arigó, né, que foi interpretado pelo Danton Mello, era um homem simples que morava junto com a sua esposa Arlete, interpretada pela Juliana Paes, moravam em Congonhas, Minas Gerais, durante a década de 50, uma época em que a religião espírita não era tão conhecida e nem respeitada no país. Arigó tornou-se um símbolo da esperança através das cirurgias e curas espirituais. Dá uma olhadinha num pedacinho do trailer. Você não pode dar ouvido a essas vozes, só vai piorar. Não quero deixar a Leti e os meninos. Por que a gente não pode ter uma vida normal? Esse filme espírita promete uma história incrível, com um elenco recheado de estrelas, como o Danton Mello, né, interpretando o Arigó, a Juliana Paes interpretando a Arlete, que é a esposa do Arigó, e também Marcos Caruso, Alexandre Borges, Marco Rica, Cássio Gabus Mendes e James Faulkner. Baita elenco, hein? Dá uma olhadinha aí o que o Danton Mello e a Juliana Paes falaram em entrevista ao Canal Brasil. Dá uma olhada. São dois personagens, né? O Arigó e o Fritz, que eles tinham características diferentes, né? Então, realmente, são dois personagens, né? E é uma honra fazer esse personagem. Eu sinto que a Arlete sempre foi o grande esteio do Arigó. Ela sempre foi essa figura forte, né, de segurar a onda dele, como a gente diz hoje em dia. Era ela que segurava as ondas dele. Se mexeu muito comigo, assim. Eu saio desse filme transformado, assim, sem dúvida. Eu tenho, enfim, dado entrevistas, né, falado do filme. Eu digo que eu era ateu até 6 meses atrás, quando eu comecei a me envolver no projeto, né? Não tem como entrar nesse projeto, enfim, fazer esse personagem e sair da mesma maneira. Esse assunto, essa temática, não posso dizer que é algo novo para mim. Faz parte da minha fé, faz parte da minha vivência. Então, para mim, essa experiência só vem reiterar o que eu já vivencio, o que eu já acredito. É uma sorte para mim poder participar de um projeto como esse. Esse filme merece ser visto. O que você acha? Deixa eu te contar só uma curiosidade que aconteceu na época. Em 1968, dois médicos americanos chegaram a Congonhas para pesquisar o fenômeno das cirurgias espirituais. Talvez crentes que provariam ser uma falcatrua. E depois de muito estudo, mesmo sem ter conseguido uma explicação conclusiva para o fenômeno, comprovaram que a prática do médium não era mágica ou feitiçaria, declarando que
95% dos diagnósticos do Arigó, ou do Dr. Fritz, melhor falando, eram corretos e que as operações realizadas com canivete sem qualquer asepsia só eram possíveis devido à sua sensibilidade, explicável apenas à luz da parapsicologia. Eu não perco esse filme por nada, e você? E eu também não perco a chance de pedir aquele likezinho pra você, pedir pra você que ainda não é inscrito ou inscrita no canal, se inscreva no canal, isso ajuda pra caramba para que o YouTube veja que você está gostando dos nossos conteúdos e indique ele pra novas pessoas. E ainda vou fazer alguns vídeos aí sobre lançamentos de filmes espíritas que vão chegar esse ano aí. Então é importante que você esteja inscrito para não perder esses lançamentos. Então agora eu vou ficando de verdade por aqui. Um grande abraço para todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!